Ó, a cantada, ó, a cantada. Vai, pai, faz força aí, pai. E agora fazer uma pausa aqui. Vou tirar ele, tirar as fotos e soltar. DJ Underfoot. Aqui o sistema é sertanejo. Aí, pai, eu sou Raina Caetilha. Devagarzinho, esse é grande, seu Raio, não é pequeno não. Ó, ó. O trabalho da varinha, ó. Ó. Toma linha. Evo. Quem diria, hein? Mas já tá chegando aqui na beirada, galera. Eu vou pausar o vídeo aqui, colocar o passarinho na água e fazer as fotos com meu amigo. Nem pra levar banho de peixe hoje que tá tremendo, né, Felipe? Do lado da água, daqui a pouco eu vou ficar lá, viu? Aí tá o fim. Tá bom, vamos almoçar agora e vou estar sem dar conta aí, Felipe. Eu tava sabendo, eu vou acontecer a mesma coisa comigo. Eu saí daqui e fui pra lá, quando eu voltei, eu estava fugindo. Olha lá, tá pego lá também. Aê, gente, agora peguei um peixe bom aqui no barranco. Eu não sei o que é não, mas pegou na beiradinha. Vamos ver o que é aí. Ou é pintado, ou é pirarara, pelo jeito é peixe de cor. Pegou com... Não sei, mas bateu no barranco.
Tô com multi aqui, 50 libras. Ei, é pirarara isso aí, viu? Se não for das grandes, é pequena. Circle hook, peixe franco. Meu amigo Otávio me deu aqui. Ela disse que não funciona com ele, mas funciona com você. Vamos ver o que é. Pequeno não. É pirarara. Subiu a chubada, eu acho que não é pirarara, não. Será? Chico, acho que tá muito grande. Jundiá. É o Jundiá. Pirararinha na mussarela aqui, ó. Pralinha leve. Coloquei aqui no barranco só pra brincar, só que a gente esperava as maiores. Fui lá embaixo, ver se eu pegava uma estabila. Aí o William chamou aqui que pegou. Vamos ver a bichinha. Bonitinha. Olha o molinete cantando. Eita! Esse aqui é o melhor molinete que tem. Grande ou triste? Você pega a trena pra nós lá? Né? Tá por cima da caixinha lá. Não. Do lado de cá, na segunda coisinha. Junto com umas boinhas. O Pedrinho. É pirará, né, Pedro? Falei pra você que mussarela pega? Pega mesmo. Ó. Um amigo meu de São Paulo contou pra mim desta mussarela que você vai pegar. Vai pegar pirará. Então pode pegar um canto. Calma. Que linha você tá usando? 0,33 da Yama Max Force. Uma boinha guia. Na ponta ali um white gap. Boa, hein? Bonitinha. Pegar a mãe dela. Pegar a mãe. Aí. Tá aqui, o Felipe tá filmando, eu vou medir ela. Bonitinha, né? Tá comendo? Quanto se deu? 58 centímetros. Isso na boca da noite, né, Pedro? Na boca da noite, como o William costuma dizer, o horário do tambão. Na cabeça! Voltou? Aí, gente, tá filmando a briga aqui, ó. Briga pesadona. Isso aqui sim é pescaria! Uma reflexão! Tá, tá, tá. Eu tratei de ver também.